Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez a vovó Odete traz uma receitinha. Hoje estou fazendo a receitinha do chantilly. Olhem só, pessoal, aqui tem uma clara de ovo batida para fazer um chantilly e para colocar nessa sobremesa de leite. Ali eu coloquei 500 ml de leite, 4 colheres de açúcar, 4 colheres de sopa e um pouquinho de canela em pó. Aí deu esse molho aqui e fervi, né? Engrossei também com um pouquinho de amido de milho para só dar um pouquinho mais espesso, um pouquinho mais grossinho. E aqui, pessoal, está a clara de ovo a ponto de chantilly que vou colocar ali dentro dessa sobremesa de leite para depois acrescentar com uma sobremesa. Então, pessoal, o ponto do chantilly que eu aprendi é assim. Batido na mão, o garfo tem que ficar assim durinho em pezinho dentro do chantilly. Agora eu acrescento 2 colheres de açúcar. Aqui está o açúcar. Aqui, pessoal, para dar uma boa misturada nesse chantilly. E vou só dar uma mexidinha assim para dar uma adoçada. Aqui tá, pessoal, olha só, está quase caindo aqui. E vou mexer dentro, misturar dentro desse molho de leite. Aqui, pessoal, olhem só o molho de leite que eu tô fazendo com o chantilly de clara de ovo. Aí eu coloco tudo aqui dentro, pessoal. E está prontinho, pessoal, olhem só. Molho de leite com o chantilly de uma clara de ovo. Vai ficar uma delícia, pessoal. Olhem só, está prontinha a sobremesa da vovó Odete. Prontinho para a gente saborear. Agora só vamos colocar para gelar. E é isso aí. Depois de 1 hora de geladeira, já está pronto para acrescentar esse chantilly e saborear com qualquer tipo de sobremesa.